E aí pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ativa o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Obrigado a todos pelo apoio e pelo carinho, então bora lá reagir Johnny versus Magrão. Batalha, essa batalha é isso. Eu tô suando frio jogando, mas aí eu tô focado, não tô moscando. Nessa daqui eu tô buscando, é de pente alongado. Sem silenciador, agora cê foi alvejado. Cala a boca, cala a boca, é o caralho, eu vim fazer meu trabalho. Você sabe que manda eu te traçalho. Se não tivesse de talento, a metade do que eu tenho de dente, aí você tava rimando pra caralho. Passou, passou. Johnny destruiu, Johnny destruiu nessa, Johnny destruiu. Insano, insano. Eu vou voltar no mesmo assunto porque o papo era sobre o jogo. Já que eu agredi a chutar e errei a bola. Aceitei o seu corpo, pus a sua cara pra fora. Magrão inspirado, Magrão inspirado.